Montando aqui o engenho. Montado, né? Você vai ter que ficar aqui, ó. Aqui, deixa eu ver se você vai estragar essa garra. Você tá porra? Não pode estragar, não. Tô com zonda pra baixo. Essa garra tá. Vê lá, ó, se vai estar aí, tem mais garra. Bora moer de novo?